Olá a todos, bem-vindos a mais uma aula de geometria plana. Tá? Vamos é, começar a aula de hoje resolvendo um problema que vai usar é, a, todas aquelas propriedades que a gente falou dos, quadro, dos, dos paralelogramos especiais que a gente viu na, na última aula e mais algumas outras propriedades de quadriláteros em geral que a gente também já viu aí na, nas aulas anteriores, tá bom? Então o nosso problema é bastante simples tá? é, e consiste no seguinte: é, o quadrilátero Q1 é formado Ligando-se os pontos médios do quadrilátero Q2. A gente já resolveu um exercício desse, ligar os pontos médios de um quadrilátero qualquer, ver o que iria acontecer. Só que esse quadrilátero Q2 tem diagonais iguais. E a minha pergunta é: qual vai ser o ângulo entre as diagonais do quadrilátero Q1? Aí, como ficou um texto muito longo, eu acabei fazendo aqui um desenhozinho aqui para você entender melhor. O quadrilátero Q1 é esse que eu desenhei aqui colorido. Tá? Esse é o quadrilátero Q1. O quadrilátero Q2 é esse outro que eu desenhei em volta aqui branco. O quadrilátero Q1 é obtido ligando os pontos médios dos lados do quadrilátero Q2. Tá? A minha pergunta é sobre o ângulo entre as diagonais desse quadrilátero. Tá? Esse ângulo aqui. O que a gente pode é, falar sobre ele? O quanto ele. quanto vale ele. Tá bom? Então, você pode dar uma, uma pausa agora, tentar resolver, lembrar das aulas anteriores, assistir de repente de novo o um resumo da, da, das aulas anteriores, e aí eu vou resolver agora. Tá bom, Então, vamos lá. É, como eu falei, como o quadrilátero Q1 ele é formado ligando os pontos médios dos lados do quadrilátero Q2, o quadrilátero Q1 é um paralelogramo. Então, a primeira informação que eu tenho é que. Porque 1 um é um paralelogramo. Tá? Por que, que ele é um paralelogramo? Aulas anteriores, a gente resolveu exatamente um exercício. Se eu pegar um quadrilátero qualquer, não importa que quadrilátero, tá? E ligar os pontos médios dos seus lados, eu sempre vou obter um paralelogramo. Tá, isso a gente mostrou aí numa aula anterior. Tá? Então, eu já sei que o quadrilátero Q1 é um paralelogramo. Só que é, esse quadrilátero Q2, que é o, aquele que eu peguei os pontos médios, tá? ele tem uma propriedade especial, que é o fato das diagonais serem iguais. Então, esse tamanho aqui é igual a esse tamanho aqui. Tá? O, o tamanho das duas diagonais é o mesmo. E aí, se você lembrar como eu mostrei que aquele quadrilátero é um paralelogramo, vai ficar bem simples agora, porque olha só. É, eu mostrei o seguinte, quando eu tomo o um ponto médio desse e um o ponto médio desse, eu posso considerar só esse triângulo aqui. Ó. É um triângulo aonde eu liguei os pontos médios de dois dos seus lados. Ligando os pontos médios de dois dos seus lados, eu obtenho uma, um, um segmento que é paralelo ao terceiro lado e mede metade. Ou seja, o, esse lado do quadrilátero que um mede metade dessa diagonal, tá? Claro que a mesma coisa vai valer para esse, tá? Se eu pegasse o triângulo do lado de cá, estaria ligando aqui os pontos médios de dois lados do triângulo, tá? E portanto esse é igual a esse. Isso já era, eu já, eu já conhecia isso porque é um paralelogramo. Em todo paralelogramo os lados opostos são iguais, tá? Só que nesse quadrilátero especial, se eu olhar agora para esse outro triângulo daqui, tá? É, esse segmento vai ser metade dessa diagonal, pelos mesmos, pelas mesmas razões do primeiro que eu que eu falei. Só que é o que eu sei do enunciado é que as diagonais são iguais. Portanto, se esse daqui mede metade desse, tá? é, esse lado do quadrilátero Q2 é igual a esse lado do quadrilátero, Q... do quadrilátero Q1. Né? Esse lado do quadrilátero Q1 vai ser igual a esse lado do quadrilátero Q1. E esse daqui vai ser igual a esse, porque é um paralelogramo. Ora, eu acabei de mostrar que os quatro lados do quadrilátero Q1 são iguais. É, o, o nome do quadrilátero equilátero tá? é losango. Tá? É, losango é o quadrilátero equilátero, mas a, a, o equivalente a, a, a dizer que ele é o quadrilátero equilátero tá? é dizer que ele é o paralelogramo, e ele é um paralelogramo, eu já sabia, com diagonais perpendiculares. E, portanto, eu chego à conclusão que esse ângulo, que era o ângulo que eu queria calcular, é um ângulo de 90 graus, é um ângulo reto. Tá bom? E aí a gente resolveu o nosso exercício. Bom, é, ainda falando sobre, sobre quadriláteros e propriedades de, de quadrilátero interessantes, vamos resolver um problema que vai ser o problema dual desse, tá? É um problema bem parecido com, com o problema anterior, tá? só que agora envolvendo outras características do quadrilátero original. Então, o enunciado, claro, vai ser muito parecido. É, o quadrilátero Q1 é formado ligando-se os pontos médios do quadrilátero Q2. Agora, o quadrilátero Q2 vai ter diagonais perpendiculares. Tá? Então, eu vou mostrar que Q1 tem diagonais iguais. Vou mostrar que agora... É, eu tomei aqui o, o quadrilátero Q2, esse de volta aqui branco, tá? e o colorido aqui vai ser o quadrilátero Q1. Tá? O quadrilátero Q2 tem diagonais perpendiculares, eu vou mostrar agora que o quadrilátero Q1 tem diagonais iguais. Mas, como a gente já tinha é, afirmado aqui, estava até aqui assim, o quadrilátero Q1 é paralelogramo. Por quê? Porque ele foi obtido ligando-se os pontos médios de um quadrilátero qualquer, tá certo? Ora, é, o, o, se ele é um paralelogramo e eu quero mostrar que ele tem diagonais iguais, o paralelogramo que tem diagonais iguais tem que ser o retângulo. Então, ao invés de eu mostrar que ele tem diagonais iguais, eu vou acabar mostrando, ou melhor, eu vou mostrar que ele é um retângulo, tá certo? Então, vamos vamos aqui é, dar uma olhada direitinho aqui no, no que a gente tem. O que eu sei é que é, esse ângulo aqui é um ângulo reto, tá? É, e essa, esse lado do quadrilátero Q1 é paralelo a esse lado do quadrilátero Q2. Esse outro lado aqui do quadrilátero Q1 vai ser paralelo a essa outra diagonal do quadrilátero Q2. Tá? Aí agora, é, o que está acontecendo? Eu tenho duas, dois segmentos perpendiculares... Tá? E eu tracei uma, um segmento paralelo à primeira e um segmento paralelo à segunda. O ângulo formado por essas duas tem que ser igual ao ângulo formado por essas duas. Tá? E aí eu cheguei à conclusão que esse ângulo aqui é reto, porque ele é formado por retas paralelas às é, retas que formam esse ângulo reto. Tá? Do mesmo, do mesmo jeito, eu vou mostrar que esse outro aqui também é ângulo reto, esse outro também é ângulo reto, esse outro também é ângulo reto. Tá? Por, pelo mesmo motivo da primeira. E agora, como ele é um paralelogramo e é um retângulo, ele tem diagonais iguais, é, porque é isso que caracteriza o, o retângulo. Tá bom? Bom, então é, esses, esses dois exercícios que a gente resolveu hoje, tá? tem a, a teoria dele, está toda vista na, né, nas aulas de quadrilátero que, que você já, já assistiu aí. Se você é, sentiu dificuldade em acompanhar alguma coisa que eu falei, vale a pena você voltar, dar uma olhada na, nas aulas anteriores, para poder pegar é, as equivalências é, de definição, de paralelogramo, depois é, de é, retângulo e losão. Tá? É, tem uma coisa que eu, que eu gostaria de... de... De é, explicar um pouco melhor, porque é, no último exercício que a gente fez, que a gente acabou de fazer, tá, eu, falei, eu afirmei uma coisa que é verdade porque eu estava tratando de ângulo reto. Mas nem sempre vai ser verdade. Imagina o seguinte: é, imagina que eu tenha um ângulo aqui, tá? Esse ângulo agora não é mais um ângulo reto. Vou desenhar até bem mais assim. Tá? Peguei um ângulo aqui. Esse ângulo. Peguei esse ângulo. Agora eu vou montar um outro ângulo é, com os lados é, paralelos aos lados desse ângulo aqui. Então, é, eu vou montar esse ângulo aqui, pegar uma paralela a essa, tá? e eu vou pegar uma paralela a essa. Aí, é, você provavelmente está esperando já eu pegar essa daqui. Tá? Só que imagina que eu, ao invés de eu pegar para o lado de cá, eu tenha pego para o lado de cá. Olha esse ângulo aqui que eu montei. Esse lado é paralelo a esse e esse lado é paralelo a esse. Tá? E os dois ângulos não são iguais. Né? É, Mas, embora eles não sejam iguais, se eu tivesse pego para o lado de cá, né, os dois ângulos sendo agudos ou os dois ângulos sendo obtusos, tá? seria verdade sim. Esse ângulo aqui, ó. É o ângulo vermelho que eu, que eu tinha desenhado aqui. Tá? E o que, é que eu posso falar sobre esses dois ângulos? Que eles são suplementares. Tá? Então, se eu tenho é, dois ângulos onde os lados do primeiro são paralelos aos lados do segundo, tá? é, esses ângulos ou são congruentes, se os dois forem agudos ou os dois forem obtusos, ou eles são suplementares, se um for agudo e o outro for obtuso. Para é, o no, no, nosso exercício, é, é verdade que eles vão ser iguais porque eu peguei o ângulo reto, tá? E o suplemento do ângulo reto é o próprio ângulo reto. Tá? E aí, quer dizer, eu já, eu já consigo garantir isso daí. Tá? Uma coisa que vale a pena, de repente, você, você pensar é o seguinte. Imagina que eu tenho esses dois ângulos aqui, ao invés de eu pegar é, ângulos é, com lados paralelos, eu pego com lados perpendiculares. Então, ó, vou tomar... perpendicular a esse... E uma perpendicular a esse. Novamente, eu vou ter as duas situações possíveis. Esse ângulo aqui. Desculpa, vou pegar com a mesma cor. Se os dois forem agudos. os dois forem agudos, eles vão ser iguais. Mas se um for agudo e o outro for obtuso, que é essa outra possibilidade? Tá? Primeiro olhando para esse ângulo aqui, com essa semi-reta, essa semi-reta. Aí os dois ângulos são agudos. Então eles vão ser iguais. Agora se, eles, se eu pegar a semi-reta daqui para cá e daqui para cá, Aí o ângulo amarelo não é igual ao ângulo vermelho, mas vai ser o suplementar do ângulo vermelho. Tá? Isso é uma, uma, é uma propriedade interessante da gente saber aí para resolver bastante exercício. Tá bom? Até a próxima.